Convoco o seu secretário, o vereador José Luiz Nunes, para fazer verificação de presença. Estão presentes os seguintes vereadores: vereador Roberto Chagas, vereador Roberto do Eleven, vereador Dr. José Cláudio, vereador Marcelo Garcia, vereador Fernando Petiti, vereador Walter Hayashi, vereador Juvenil Silvério, vereador Marcão da Academia, vereador Renato Santiago, vereador Zé Luiz e vereador Rogério da Acacem. Havendo o número legal, sobre a proteção de Deus, lembrando que todo poder emana do povo, declara aberta a 45ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 18ª legislatura. Informo a todos presentes que, nos termos regimentais, a votação das proposituras se dará de forma simbólica. Questão de ordem, o vereador José Luiz Nunes. Senhor presidente, boa tarde. Opa, agora melhorou o som. Boa tarde aos demais vereadores, público que nos acompanha pelas redes sociais, pela TV Câmara. Senhor presidente, sabe que a nossa casa de leis, ela é a casa do povo, e hoje nós temos o prazer de receber aqui o pastor, o senhor Carlos, né, que está aqui hoje, que veio nos visitar. O pastor Carlos, que faz um trabalho social reconhecido aqui na nossa cidade, já trabalhou em vários conselhos, uma pessoa, como ele mesmo diz, inquieta com os desafios sociais que nós temos na nossa cidade. Então veio aqui hoje fazer uma visita, trazer algumas sugestões, viu, senhor presidente? Ele também que atua no Vale do Jequitinhonha. E estava me relatando lá a quantidade de problemas também que se tem naquela região. Então, pastor Carlos, seja bem-vindo à nossa Casa de Leis. Sempre é bom receber pessoas que pensam no próximo. Fique bem à vontade aqui na nossa Casa de Leis. Também quero cumprimentar o pastor Carlos aí. Parabéns pelo trabalho, pastor. Zé Luiz, parabéns de trazer pessoas como pastor aqui para conhecer os trabalhos dos vereadores. Questão de ordem, o vereador Dr. José Cláudio. Presidente, há cerca de umas 3 semanas ao mês, nós fizemos alguns requerimentos nessa casa e até o senhor votou a favor, nós conseguimos que esse requerimento fosse aprovado para a prefeitura e recebemos a resposta da prefeitura. E eu venho aqui falar sobre esse requerimento, que quando a gente faz o requerimento, a gente não vem aqui fazer um requerimento para ficar atacando o governo ou o prefeito. Não, a gente faz para realmente fazer o que eu estou fazendo, trazer a resposta para a população. O primeiro requerimento foi a respeito do prézinho ampliado, como que estava em São José dos Campos o andamento. E a prefeitura respondeu que realmente existe essa política nacional e que, chegando em São José dos Campos, a prefeitura vai ampliar. Hoje ela tem o teste do pezinho para 6 doenças. E assim que o governo federal e o Ministério da Saúde colocar disponibilizado, ela vai implantar em São José dos Campos. Também fizemos requerimento para saber a situação da gripe aviária no nosso município. E também tivemos aqui a resposta da Secretaria de Saúde, da Prefeitura, que ainda não tem nenhum caso, nem de ave e nem de nenhuma pessoa contagiada. E pedimos informações sobre o estado do vírus influenza H1N1 e H3N2, e também tivemos a resposta da Secretaria, que o número é baixo, está sob controle. Então, parabéns aí à Secretaria de Saúde, ao senhor prefeito, que nos respondeu que quando a gente vem aqui, ele não precisa ficar com medo, ficar acanhado, não. A gente não morde, a gente quer trazer resposta para a população, que é a função do vereador. Enviar um requerimento, ter a resposta, isso aqui vai para a rede social. Tá? Parabéns aí à prefeitura que respondeu os requerimentos, tá, com dignidade, que é isso que a gente tem que fazer. Obrigado. Questão de ordem, o vereador Juvenil Silvério. Senhor presidente, somente para parabenizar a Igreja Católica no Brasil, que está realizando a Semana da Família. E isso é muito importante, um tempo de reflexão, valorizando as famílias, dando direção
a essas pessoas que precisam de orientação. Então, pastor, essa semana estamos realizando a Semana da Família em todas as paróquias do Brasil, e aqui em São José dos Campos, nossa diocese, também está muito forte nesse tempo de apoio e orientação às famílias. Parabéns à diocese, parabéns especialmente lá ao meu pároco, lá no Putim, Santa Luzia, paróquia Santa Luzia, por todo o trabalho desenvolvido. Questão de ordem, o vereador Marcelo Garcia. Senhor presidente, deixando aqui registrado que nós temos caminhado por toda a cidade. Hoje mesmo estive em vários bairros, ouvindo a população e também vendo o brilhante trabalho que o prefeito Anderson Farias tem feito, tem nos atendido, atendido os anseios da população com projetos excelentes. Mas a minha fala aqui, o que me traz certa estranheza, a não ser que seja o vereador da oposição, é vereador amigo nosso, vereador da base, desconstruindo o trabalho do vereador, que é amigo da base, e também do prefeito, onde o próprio prefeito vem anunciando grandes trabalhos viários, e o vereador amigo nosso da base soltando para a rede social, desconstruindo, diz que está com o prefeito, mas fazendo papel de oposição. Então fica aqui registrado que se somos da base, estamos juntos, temos que caminhar. Agora, dá bolada nas costas, estou sentindo na pele nesse meu primeiro mandato. Questão de ordem, o vereador Roberto Chagas. Senhor presidente, é só para deixar registrado que a Zona Norte vai receber no Altos de Santana o Castramóvel nesse final de semana. As inscrições serão no dia 17, 18 e 19, no Poliesportivo do Altos de Santana. E no domingo irá acontecer então a castração. Deixar registrado para a população que serão aproximadamente 230 animais que serão castrados. E que é importante, uma vez que se faça, né, Petite, o cadastro, por favor, não falte, porque aí você acaba prejudicando as outras pessoas. Questão de ordem, o vereador Fernando Petite. Boa tarde, presidente. Vim pedir um minuto de silêncio para duas pessoas. Uma é informar o falecimento de Elias de Oliveira Santos, aos 79 anos, ex-funcionário da casa aqui. Zé Luiz, Ana Paula, vereador Zé Luiz, Ana Paula, outros vereadores, vereador Walter Hayashi, sabe de quem eu estou falando, né? Trabalhou na Câmara Municipal aqui por 20 anos, sempre muito atento às nossas solicitações. O Elias nos deixou no dia de hoje, né? Setor, ele atuou aqui no setor de manutenção de 93 a 2003 e depois também de 2003 a 2013, somando 20 anos de casa, deixa a esposa Rita e seus 6 filhos. Deixar aqui um abraço a todos os seus familiares, amigos, que Deus console a todos vocês. E o Elias, eu tinha uma proximidade do Elias porque ele foi sogro do filho do Rui, Rui Barbosa, que trabalha comigo desde o início aqui do meu mandato na Câmara Municipal, trabalhou com meu pai. E depois, hoje, Maurício, o Júnior, que trabalha com a gente, era também genro do Elias. Então, acompanhei todo esse tratamento de saúde do Elias e hoje ele nos deixou. Deixar um abraço a todos os seus familiares. E também pedi um minuto de silêncio ao Fábio Antônio Serapião, munícipe de Jacareí, mas grande trabalhador espírita do Centro Espírita Casa da Marcela. O Fábio, que era conhecidíssimo em Jacareí, que vendia bala de coco, balinha caseira em todos os comércios de Jacareí, nos deixou no dia de ontem com 60 anos. Deixar um abraço aqui à viúva Fernanda Cassal, a todos os seus familiares, amigos. Estive ontem lá e foi algo que nos deixou muito triste, né? Porque foi um processo muito rápido de câncer, 15 dias, e o Fábio nos deixou no dia de ontem. Deixar um abraço a todos os familiares e amigos. Conforme o acordo de liderança, passaremos agora ao momento de pinga-fogo. Primeiro vereador inscrito para falar no Pinga Fogo é o vereador Dr. José Cláudio. Com a palavra, o vereador Dr. José Cláudio. Vossa Excelência tem um tempo de 10 minutos.
Boa tarde, presidente. Obrigado. Primeira imagem, por favor. Bom, aí o pessoal do meu gabinete que fez essa homenagem aí para mim, que ontem foi o dia do cardiologista e nós estamos completando aí em dezembro 30 anos de formado e 25 anos de cardiologia. Então, obrigado ao Marcos, Dario, Fernando, Cortez, Sônia, Vânia, Marcelo, Tomás, a todos aí do gabinete, né? E a todos os servidores da Câmara, obrigado aí pela homenagem, tá bom? Próximo. Bom, gente, nós voltamos hoje ao tema campanha da fome. O projeto Fundo Municipal de Combate à Fome, entendeu? Então nós vamos falar um pouquinho. Hoje nós trazemos a essa casa alguns vídeos de pessoas de destaque na nossa cidade que apoia esse nosso projeto. O primeiro é o nosso secretário da Secretaria de Apoio ao Cidadão, o secretário Antero, que lhe deu uma entrevista ao Vale News 300, dando um apoio ao nosso projeto. Próximo, Betão, se conseguir. Pode soltar, viu? Projeto que está lá na Câmara, Baraldo. Nós somos a favor de qualquer iniciativa que tenha por objetivo final ajudar as pessoas que mais precisam, ajudar nossos vulneráveis, ajudar nossa população de rua, toda e qualquer medida, independente da sua origem, desde que não possua nenhum vício de origem, desde que o processo legislativo seja devidamente respeitado, acatado, seguindo todos os trâmites que uma boa lei deve seguir, nós somos a favor de tudo que pode vir a contribuir para melhorar a condição da nossa população em situação de rua e dos vulneráveis da nossa cidade. E sobre esse projeto em específico, o senhor tem algo a pontuar? Não, absolutamente nada. Ele está seguindo a tramitação. Bom dia, senhoras e senhores. Legislativo. Mais uma vez, boas-vindas a todos presentes. Então, vocês podem ver a fala do secretário Antero, dando apoio ao nosso projeto de criação do Fundo Municipal de Combate à Fome, um projeto extremamente importante. Nós não podemos fugir dessa realidade no Brasil e nem na nossa cidade. Então, é um projeto para se fazer parcerias, para trazer condições de combater a fome na nossa cidade. Próximo vídeo. Se tiver o próximo aí, Betão, tiver como colocar para nós. Aí foi um vídeo que eu mesmo fiz aqui na Câmara, falando, né, que o projeto já foi adiado por 8 vezes. Você apoiando. E eu apoiando o projeto. Basta você ir em qualquer esquina da nossa cidade que você vê pessoas com a plaquinha Família com Fome, Nos Ajude, Socorro, muitas pessoas passando fome. Então a nossa ideia é criar um fundo com participação da empresa privada, pública, todos poderem colaborar para fazer um fundo para combater a fome aqui em São José dos Campos. Aliás, são 135 mil pessoas na pobreza ou extrema pobreza em São José dos Campos. Esses são os dados que foram divulgados recentemente, a segunda cidade do estado de São Paulo com o maior número de pobres. Por isso que eu pedi apoio para as entidades religiosas que combatem a fome. Tive o apoio do pastor Wagner de Lima, que fez um vídeo, você viu, e que ele falou para nós vereadores avaliarmos esse projeto com misericórdia, com compaixão. Pode parar? Olhando só. Pode parar esse vídeo? Isso. Bom, então, essa foi uma fala minha, né? A gente destacando os vídeos que nós vamos mostrar agora, do pastor Wagner de Lima. Nós temos um pastor aqui na igreja, aqui na nossa Câmara hoje. Qual é o nome dele mesmo? Pastor Carlos, está nos visitando aqui na plenária. Tenho certeza que se ele conhecer o projeto do Fundo Municipal de Combate à Fome, o pastor também vai apoiar. Então, vamos no próximo vídeo. Agora um vídeo do Padre Célio, da paróquia do Morumbi, do nosso Lino, do Rafael Pascucci. Então, Padre Célio dando a sua palavra sobre o nosso projeto. Pode soltar. Sou a favor desse projeto de lei de combate à fome em nossa cidade. Em nossa cidade, porque sou eleitor dessa cidade. Conheço muito a realidade da Zona Leste de São José dos Campos. E atualmente estou atuando na Zona Sul. E eu sei que apoiar esta causa do combate à fome é dar continuidade ao trabalho que já estamos fazendo aqui. Providenciamos diariamente café solidário
aos moradores de rua de São José dos Campos. Tem muitos pobres, tem muitos irmãos de rua, tem muitos moradores nessa cidade. E às quartas-feiras à noite também providenciamos marmitex. Sempre falta marmitex para os moradores de rua de nossa cidade. Tem muita gente no silêncio, excluída em nossa cidade, em situações de extrema pobreza. Então, apoiar esta causa de combate à fome é ter um olhar solidário para aqueles que mais sofrem. Então, eu sou a favor desta causa. Apoio o projeto de lei de combate à fome em São José dos Campos. Agora, o próximo vídeo, nós vamos ter a palavra do pastor Wagner Lima, grande amigo, um homem de Deus, um homem de muito respeito nessa cidade. Já mostrei o vídeo, vou mostrar de novo. Pode soltar. Boa tarde a todos aqueles que terão a oportunidade de ver este vídeo. Eu sou o pastor Wagner e gostaria de comentar alguma coisa em função de ter chegado a mim um projeto elaborado pelo Dr. José Cláudio, e eu queria endossar algo desse projeto, porque acabo de chegar de uma nação que é considerada nação de primeiro mundo e a maior potência do mundo, os Estados Unidos, e tive ali a oportunidade de ver um problema que se tornou universal. Muitos, muitos, muitos na rua, muitas pessoas na dependência de ajuda, muitas pessoas enfraquecidas na sua condição física, orgânica, emocional, psicológica e particularmente até espiritual, debilitadas em função da fome. Então, eu queria que todos pudessem se voltar de uma maneira mais íntima para esses problemas que se enfrentam em todo o mundo e, em particular, em nossa cidade de São José dos Campos. Temos visto muitos pedintes, pessoas que, infelizmente, não nos dão a segurança se aquilo que podemos ajudar vai ser revertido em favor de saciar a fome ou será revertido em compra daquilo que não deve se comprar. Nós não sabemos o que passa dentro dos lares. Nós não sabemos e precisamos de um projeto onde tenhamos a condição necessária de fazer um diagnóstico da qualificação de cada um, que muitas vezes estão nos faróis, nas esquinas, pedindo ajuda com o título "Minha família está passando fome". Eu peço a vocês, representantes nossos, que se voltem com carinho para essa necessidade, não só de São José dos Campos, mas de muitos lugares, mas em particular da nossa cidade, porque nós convivemos dentro dela com tantas pessoas carentes, necessitadas. A Igreja Evangélica, creio que a Igreja Católica e outras religiões têm servido ao município de uma ajuda enorme, mas não é o suficiente. Então, aqueles que estarão apreciando o projeto, deitem-se sobre ele e tratem-no com o verdadeiro sentimento de misericórdia, de socorro, de ajuda e de compaixão. Isto é o que eu peço nesse pequeno depoimento. Que Deus os abençoe e possa iluminá-los na condução desse projeto e na aprovação dele. Obrigado, né, o pastor Wagner.
Bom, seguindo o Vale, né, soltou essa matéria, o desafio da fome, entre as cidades com piores resultados nos quesitos estão São José dos Campos, Taubaté, Campo Jordão, Aparecida e Cachoeira Paulista, todas reprovadas no combate à fome, Lagoinha, São José do Barreiro, Bananal, com nível baixo de enfrentamento à pobreza. Então, próximo... Não é vergonha assumir que na nossa cidade nós temos problema da fome. Nós temos é que nos unir e combater. Essa é a campanha da Igreja Católica, a campanha da fraternidade. Aqui nós temos o Zé Luiz, o Marcão, o Juvenil, todos que são da Igreja Católica, o pastor Marcelo, que é da Igreja Evangélica. Eu não acredito que eles vão ter coragem de votar contra esse projeto, que é um projeto que é de união de combate à fome, não de um vereador apenas. Próximo. Bom, aí, votar contra um projeto que ajuda pessoas a fazer política por fazer. Não se pode confundir a vontade de retalhar politicamente um vereador de oposição com a verdadeira vontade do povo joseense. Próximo. Está aí nosso mestre Emanuel, que, aliás, na reunião de sexta-feira, praticamente 400 pessoas para ouvir o nosso futuro cabo eleitoral, do nosso futuro candidato Eduardo Cury. A gente precisa ver o que nos afasta e o que nos une. E o que nos une é o combate à fome. Próximo. Aí, um recado para o governo e sua base de apoio. Admitir que as pessoas passam fome não diminui a administração municipal. Contrário, mostra que existe humanidade no governo. Fome não é uma exclusividade de São José dos Campos, mas fechar os olhos para 44% de pessoas que vivem na pobreza é um ato cruel. Próximo. Então eu peço, como médico que está fazendo 30 anos de formado esse ano, a meus colegas, que na quinta-feira eu vou colocar esse projeto para votar e ninguém vai fazer eu recuar. Dessa vez ele vai para ser votado. Que votem nesse projeto, não pelo Zé Cláudio, que o projeto não é só meu, é do Petit, é do Lino, é de outros colegas vereadores, já foi do Juninho, né? Para a gente votar contra a fome na nossa cidade. Que a gente não siga o exemplo de desumanidade que vem do nosso vizinho, mas seguimos o exemplo de humanidade do padre Célio, do pastor Wagner, do pastor Carlos, né? Entendeu? Que são homens de Deus e que apoiam esse projeto. Nós temos outros pastores e outros padres que vão mandar mensagem para nós, e colocaremos na quinta-feira. Obrigado, presidente, pelo tempo, fica com Deus. Quero cumprimentar, agradecer a presença aqui do Bruno Santos, lá da Casa do Jorge, e o Maurício Silva. Seja bem-vindo a essa Casa do Povo. Próximo vereador inscrito para falar no momento de pinga-fogo, o vereador Walter Hayashi. Vossa Excelência tem um tempo de 10 minutos. Com a palavra, o vereador Walter Hayashi. Senhor presidente, muito obrigado. Mesa diretora dos trabalhos, vereadoras, vereadores, público presente no nosso plenário. E quero parabenizar ao Zé Cláudio pelos 30 anos de cardiologia. Aliás, você é meu médico nessa área, né? Obrigado pelo que você faz por mim e por toda a nossa cidade e por todos aqueles pacientes que dependem, que precisam do seu trabalho. Senhor presidente, eu também quero cumprimentar o padre Célio, que deu o depoimento. O padre Célio foi muito tempo ali o pároco lá do São Vicente e tem um trabalho belíssimo na região leste, inclusive da cooperativa que ele fundou ali na estrada do Cajuru. Mas, senhor presidente, primeiro queria mostrar aqui um projeto de lei meu de 21, PL 541-2021, na verdade, esse projeto é pegar gancho num decreto do seu prefeito, o 18718 de 19 de janeiro de 21, para que a prefeitura possa fazer uma parceria pública de investimento no estacionamento ao lado do Paço Municipal. Ali tem o estacionamento e poderia edificar ali um prédio de comércio e serviços e também um estacionamento, deixando claro que um dos pavimentos seria para os servidores da prefeitura. Então, é por causa desse assunto que eu volto, estou falando desse projeto. Pode passar? Tem um alerta para fazer.
Em São José, os bandidos estão furtando o catalisador, que é uma peça que faz parte do escapamento. Nas lojas especializadas da cidade, os relatos dos clientes vítimas desse crime têm sido frequentes. Em poucos minutos, essa representante comercial teve um prejuízo de R$ 1.300 no começo deste mês. Isso porque, enquanto o carro dela estava parado, em uma rua perto da Prefeitura de São José, o catalisador do veículo foi furtado. Eu estacionei meu carro aqui e eu fui atender dois clientes, não mais que 10 minutos. Quando eu chego, fui ligar o carro, um barulho horroroso, um barulho bem alto. E daí, quando eu dei conta, fui olhar para debaixo do carro e percebi que eu tive o catalisador cerrado. Em empresas especializadas, o preço de um catalisador varia conforme o modelo do veículo e pode custar, em média, entre R$ 1.000 e R$ 2.000. O catalisador é uma peça que faz parte do escapamento e serve como um filtro para os gases emitidos pelos veículos, como uma ação antipoluente. E o que gera interesse dos criminosos não é a peça em si, mas é o que tem dentro dela. São essas pedras de cerâmica formadas por minerais como paládio, platina e ródio, que são revendidas de forma ilegal como material reciclável. O gerente desta empresa de escapamentos diz que tem sido comum clientes reclamarem desse tipo de furto. Na última semana passada vieram 4 carros que foram roubados na rua mesmo, tá? E foram feitos a troca, mas infelizmente está virando comum em São José dos Campos acontecer isso. O militar não quis gravar a entrevista, mas eles mandaram uma nota, tá? Disseram que não tem registrado ocorrências desse crime pelo 190 e que orienta que as vítimas façam o boletim para que seja direcionado o policiamento preventivo nos locais com maior índice desses casos. Então, senhor presidente, está aí a matéria da Vanguarda, né, que ilustra bem a preocupação que nós temos com os carros, com os veículos que ficam estacionados ali em frente, aqui na José de Alencar, em frente ao Paço Municipal. Tem ali a Zona Azul, mas não é suficiente para inibir esse processo de furto dos bandidos que facilmente eles conseguem retirar aquela peça chamada catalisador, que é do escapamento. Então, aumentou muito em São José dos Campos, e se tivesse um estacionamento ali onde nós estamos propondo, a prefeitura não vai colocar nada, é uma empresa que possa montar lá um estacionamento com um prédio de comércio e serviço, e aí os carros poderiam ficar mais seguros. Mas, senhor presidente, também tem um outro assunto, que é da Associação Esportiva São José, dos 110 anos que comemora hoje. Temos aqui vereadores que são sócios lá, que jogam bola lá, Fabião Zagueiro, Renato Santiago, e queria passar um vídeo, né, em homenagem ali à nossa gloriosa Vermelhinha, né, Frederico Gurati, o presidente, e sua diretoria, que presta um grande serviço para a nossa sociedade. Por favor, pode rodar. Hoje eu vim falar um pouco com vocês sobre a nossa querida Associação Esportiva São José. Há exatamente 110 anos, um grupo de esportistas decidiu fundar a nossa associação. No dia 15 de agosto de 1913, nasce a associação. Seu primeiro nome foi São José Futebol Clube. Já na década de 20, um casarão é comprado na rua 15 de novembro, dando um caráter associativo ao nosso clube. Os carnavais e os eventos sociais da Vermelhinha ganharam força na década de 30, tornando a nossa associação uma referência para a sociedade joseense na época. Na década de 40, a Associação Esportiva São José continua brilhando no futebol, conquistando títulos na Liga Paulista. Década de 50, a sede social é reformada e ampliada com a compra do terreno com frente para a Avenida São José. É lançada a pedra fundamental do ginásio poliesportivo, que recebeu o nome do então presidente da Associação Esportiva São José na época, senhor Lineu de Moura. Na década de 60, é construída a piscina de 25 metros do ginásio Lineu de Moura. Inicia-se a prática da natação em nosso clube. Também na mesma década, é inaugurado o Clube de Campo Santa Rita, na gestão do presidente Pierino Rossi, com a condição que no local se mantivesse este campo de golfe já existente. Na década de 70, é construída a piscina olímpica do Clube Santa Rita. Na década seguinte, a natação começa a despontar com o surgimento de grandes nomes da modalidade. Neste período, a Associação Esportiva São José conquista inúmeros títulos estaduais, brasileiros e sul-americanos.
E foi nos anos 90 que a nossa vermelhinha conquistou pela primeira vez o título de campeã brasileira de natação. Nas décadas seguintes, até hoje, nosso clube vem se destacando como um dos melhores clubes esportivos sociais do país. Este feito é resultado de muito trabalho e compromisso dos nossos gestores, todos voluntários. Nestes anos, foram ao todo 32 presidentes que estiveram à frente do nosso clube, com seus diretores, conselho fiscal e conselho deliberativo. Resultado também de um trabalho de comprometimento de nossos colaboradores. E é claro, da presença imprescindível de nossos associados, que acreditaram no nosso trabalho e escolheram o nosso clube para seu refúgio de lazer e sociabilidade. No dia de hoje, quero parabenizar não somente a nossa associação, mas a todos aqueles que fizeram e fazem parte dela. Tenho orgulho em dizer, faço parte dessa história. Quero mandar um abraço para o Fred Gurati, o atual presidente, e toda a sua diretoria, e dizer que também faço parte dessa história. Eu, quando cheguei aqui em São José, vereadora Juliana, tive ainda pré-adolescente, fiquei sócio da Associação Esportiva São José. Não tinha condição de ser sócio do Santa Rita, que antes era separado, associação com o Santa Rita. Santa Rita era para os ricos, mas eu, graças a Deus, consegui comprar um título, viu, vereador Petit? Pagando em 40 parcelas de R$25 naquela época, 25 cruzados, sei lá o que que era, mas consegui comprar um título para ficar sócio da associação por causa da piscina e do ginásio que tinha lá no centro da cidade e também, né, lá no clube de campo, que tinha uma piscina redonda ali, e lá a gente jogava o nosso futebolzinho, viu, presidente? Se você não conhece, você deve conhecer lá, é muito bom lá. Faço questão que qualquer dia a gente vá tomar uma cervejinha lá junto, porque o clube realmente é muito agradável. E ao longo desse tempo todo, né, eu fiquei sócio lá na década de 60, né? Usufruí de muito lá, eu, minha família, né? Minhas crianças cresceram naquele ambiente sadio, de amizade verdadeira, né? São José dos Campos, graças a Deus, tem um clube como a Associação Esportiva São José, que já revelou tantos craques, por exemplo, a Fabiola Molina, né, na natação, né, medalhista em Olimpíadas. Então, é um clube que realmente está aí, né, para ajudar, para construir junto o esporte aqui em São José dos Campos. Mais uma vez, Fred Gurati. Um grande abraço ao falecido seu pai, né, que tanto também contribuiu aí com a associação, a sua mãe, a Luísa, né, professora aqui da rede municipal, da rede estadual, que tanto a alegria nos proporcionou aqui na nossa cidade. Então, Frederico Gurati, diretoria da associação, meus parabéns pelos 110 anos e fica aqui um grande abraço desse jovem ainda admirador da sugestão da sua diretoria, Fred. Vereador Walter Hayashi, convite aceito. Quero deixar aqui também meus parabéns à Associação Esportiva, que uma entidade com 110 anos sobreviver é uma entidade séria. Então, parabéns pelos seus 110 anos. Próximo vereador inscrito para falar no momento de Pinga Fogo, o vereador Fernando Petit. Com a palavra, o vereador Fernando Petit. Vossa Excelência tem um tempo de 10 minutos. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos vereadores, aos funcionários da Câmara Municipal. Também aos presentes aqui na casa e aos telespectadores da TV Câmara. Primeiramente, né, ontem foi dia do cardiologista, parabéns, doutor José Cláudio, também meu cardiologista, hoje estivemos juntos logo cedo para ver exames, né, falar um pouquinho de saúde, claro, né,
e um pouco de política. Obrigado por todo esse acompanhamento. E aqui deixar um parênteses, lembrar, já falei aqui na tribuna, já falei no microfone, quando eu tive Covid, o médico super atento de WhatsApp, de passar remédio, tive uma pneumonia no meio, sempre o Dr. Zé Cláudio me atendendo 24 horas. Obrigado por essa fase aí, me lembro bem que você me ajudou bastante no momento que, se a gente não mantém a calma, né, não dá nada certo. Obrigado por todo esse apoio aí, um forte abraço. Um dos temas que me trouxe aqui é falar um pouquinho de um vídeo que eu acredito que vários vereadores viram ontem na rede social, que é o vídeo da senhora Hilda Oliveira sobre o desligamento da sua filha Gabriele Oliveira Lima do GAIA, Grupo de Apoio ao Indivíduo Autista. Eu não trouxe o vídeo aqui, mas depois o vereador que quiser ver o vídeo, eu já encaminho, está no meu WhatsApp. E aqui, lembrando, né, que a prefeitura assinou o convênio com o GAIA para ampliar o atendimento às crianças com TEA, transtorno do espectro autista. O GAIA, que está com aquela belíssima e grandiosa sede ali ao lado do GAC, depois de muitos anos, né, com apoio de vários empresários, de várias empresas, de vários amigos também que eu sei que apoiaram o GAIA com razão, né? E o GAIA oferecendo suporte com psicólogos, terapeutas ocupacionais, fonos e psicopedagogos, porém o programa só atende crianças menores de 6 anos. A Gabriele já passou dessa idade e quem vê o vídeo vai ficar muito triste, né? Você vê uma situação que a mãe supostamente teria apoio de uma grande estrutura, em parceria com a prefeitura, mas a filha dela passou da idade que tem o direito ao atendimento. Aqui não é nenhuma crítica, né? É longe de criticar, mas é alertar. Eu acredito que a Prefeitura de São José dos Campos, o GAIA e outros segmentos, outros grupos também que atendem autistas ou simplesmente com apoio, né, encaminhar para uma terapia, encaminhar para um advogado especialista para que possa entrar na justiça por atendimento, por vaga em escola, está na hora de a gente reunir todos esses grupos, juntamente com a Prefeitura, para que a gente possa ter um atendimento adequado, independente da idade das crianças, né? E aqui a gente fala em nome da Frente Parlamentar em apoio da pessoa com autismo, um trabalho que foi, né, teve origem em 2017, né, comigo, vereadora Dulce Rita, vereador Marcão da Academia, e eu sinto às vezes que falta uma atenção especial da administração pública, falta carinho para diversos assuntos que a gente vê. E ali, depois da frente parlamentar, puxar um pouco de sardinha para o nosso lado, mas tivemos muitas conquistas, né? Mostramos o caminho de vários aspectos no atendimento da criança com autismo, do apoio para as famílias. Então, eu acho que falta um detalhe de uma conversa mais próxima, e abrir um pouco, né? Abrir administração pública, trazer os pais mais próximos. Eu peço isso sempre que eu venho no microfone. Temos um projeto de lei que é roda de conversa, ao mesmo tempo que é um projeto muito simples, ele vem em apoio às famílias, né? Que as famílias possam estar junto com as professoras, os diretores das escolas, para que mostre, né, cada individualidade do seu filho, para que o tratamento, né, que o atendimento escolar, o tratamento na área de saúde possa ser específico para aquela criança, e assim a gente vê um jovem que vai evoluir, né, ser independente, né? A grande preocupação dos pais, né, com os filhos autistas, é que seu filho se torne independente. Para isso, ele tem que ter um atendimento o quanto mais cedo, melhor. E chegar em uma certa idade, também continuar esse atendimento. A gente sabe que não é fácil, né? Desde que a gente entrou com políticas públicas para os autistas e seus familiares, né? A gente, quando fala de autismo, né, de autista, a gente tem que falar dos seus familiares, né? Um suporte, um atendimento, o familiar, o pai, a mãe, né, sentir que seu filho está bem, sendo bem atendido. Mas desde que a gente começou com políticas públicas nessa direção, né, do autismo, a gente sabe que não é fácil, né? A gente, quando vem no microfone e fala de diversas conquistas que a Frente Parlamentar obteve, a gente é criticado quando a gente faz uma reunião, né? Os pais, eles sempre, o Dr. Zé Cláudio está em diversas reuniões, vereadora Dulce, se sente que as conquistas são pequenas,
perto do grande, né, do infinito que os pais esperam de não só da Câmara Municipal, mas principalmente da Prefeitura. Eu volto a dizer, é uma crítica, vai? É uma crítica, mas eu acho que está faltando, né, aproximação, né? Independente de quem faz parte da frente parlamentar, falta algumas ações mais fortes da administração pública. Eu volto a dizer, né, abrimos o caminho, né? Abrimos o caminho, trouxemos os pais, né? No sábado participei de um evento também de uma associação de pais ali, levando palestrantes, ensinando os pais que começaram nessa realidade, filhos com 2 anos, filhos com 3 anos, foram laudados agora, e a informação é fundamental, informação na área de educação, na área de saúde, como tratar, como procurar o especialista, né, os medicamentos, enfim. A gente vê uma rede muito grande em São José dos Campos, mas quando a gente depara com um vídeo desse, né, Gabriele, autista, né, do grau 3, severo, né, não podendo participar, né, porque ela está fora do critério. Então a gente aqui cobra, né, solicitamos que isso mude, né? A gente tem o Gaia, depois de um bom tempo, né, sem um local, né, uma das nossas lutas aqui, independente, né, da política, é que tenha, né, um local da prefeitura, e de repente aparece o Gaia, né, uma parceria do Gaia, não limitando a idade, seria fundamental para que a gente pudesse ver tratamentos diferenciados em São José dos Campos. São José dos Campos, depois de todo esse tempo da frente parlamentar em defesa da pessoa com autismo, tem tudo para se tornar uma cidade referência no tratamento do autismo, né? Eu falava isso aqui na tribuna, até que algumas mães, até na reunião, né, em uma das reuniões da frente, falou que São José está longe, anos luz de ser uma cidade inclusiva. E a gente fica assustado e triste. Então, a gente está querendo ver se a frente, por uma vez por todas, se reúne com a prefeitura para que a gente possa fazer um desenho, aproximar as associações, né? Aproximar os pais, para que a gente possa ter um desenho de um tratamento, né, que possa atender a maioria das crianças e seus familiares, para que a gente possa ver uma São José diferente quando se fala de autismo. Aqui também, a gente lembra que nós solicitamos, depois a frente parlamentar fez a mesma solicitação com todos os vereadores, para que algumas entidades aqui, algumas associações pudessem fazer curso de capacitação para os auxiliares de educação especial, né? Também tem muitas reclamações, não sou o primeiro vereador a falar que os auxiliares de educação especial não estão bem, e a gente já ofereceu ajuda de capacitação, e até agora, né, a pessoa que é especializada no atendimento de crianças especiais na educação, na Secretaria de Educação, não deu retorno para quem solicitou juntamente com a gente, que é uma doutora que está à frente de um grupo de autistas, né, que faz atendimento para os autistas e seus familiares. E também sei que essa solicitação por nós e por esse grupo chegou até o prefeito municipal e até agora também não teve resposta. Eu volto a dizer, o caminho está ali traçado. Eu acho que falta aproximar cada vez mais dessas associações, desses pais, para que a gente possa ter conquistas e, enfim, a gente enxergar São José dos Campos sendo uma referência no tratamento para os autistas. Outro assunto que me trouxe aqui na tribuna, ainda também é na saúde, né? A gente está recebendo muitas solicitações de munícipes reclamando que não estão sendo chamados para o retorno de consultas, né? De exames. E essa semana a gente fez o ofício número 500, né? Solicitando informações sobre a quantidade de pacientes que aguardam na fila para consultas de retorno na rede pública. Eu andando pela rua, né, fazendo a feira, recebendo as pessoas na farmácia comunitária, enfim, em todos os bairros da cidade, sempre ouço elogio quando se diz nas chamadas dos exames, né? Os exames, né, da prefeitura estão sendo agilizados e os munícipes agradecem, mas em contrapartida, a gente está vendo a demora, né, no número de pessoas que estão esperando o retorno. E quando a gente solicita esse retorno, né, o atendimento acaba sendo agilizado, né, a gente atenta a prefeitura que está faltando essa chamada para o retorno dos exames, mas em muitos casos, né, o último pedido que nós fizemos, a pessoa estava esperando por mais de 1 ano o neurocirurgião e ele foi chamado, mas para um cirurgião, ele perdeu todos os exames. Então a gente fica nessa roda, né, essa montanha-russa de perder os exames, o custo prejudica, né, o município. Então a gente está alertando, né, solicitando essa resposta e que
o desenho para que possa ser chamado ter o retorno, né? Agilizar esse retorno e atender bem o munícipe e também uma questão de economia, já que a pessoa está esperando esse retorno, tentar agilizar de uma maneira mais rápido possível. Acredito muito que a secretária Margarete de Saúde, que faz um trabalho firme ali à frente da pasta, vai rever como está esse desenho, que a gente possa ter uma normalidade como é a fila de exames, né? Um grande abraço, obrigado. Próxima vereadora inscrita para falar no momento de Pinga Fogo, a vereadora Dulce Rita. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Vossa Excelência tem um tempo de 5 minutos. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu queria aí mostrar uma... Voltando para os lixos de São José dos Campos. Isso daqui é uma lixeira que é... lá no Capão Grosso, que é coletada de uma vez por semana. E depois que saia, quando eles retiram, nós temos a festa dos ratos lá. Por favor, mostra aí os ratos ali, olha. Aí os ratos vão lá fazer o resto da festa. Então, é esse aí o modo inteligente de inovação tecnológica de cuidar da cidade. Ali naquela foto ali do lado, Thiago, tem bem uns 5 ratos ali. Quando sai o lixo, eles voltam ali. O gente deve estar estranhando, porque tem pouca comida lá para eles. Tudo gordinho. Depois eles vão descansar nas residências, né? Que faz bem para a saúde fazer a cesta dentro das casas lá, né? É isso aí, a maneira saudável de São José dos Campos. Sempre um recorde em tudo quanto é que é inovação disso, em pesquisa de qualidade de vida. Nós estamos vendo aí. Por favor, agora, eu não sei se já arrumou o vídeo aí, ô Beto. Eu queria ver o depoimento que eu vi o... Petite aqui falando de autista, e hoje nós temos um depoimento muito emocionante, comovente, revoltante, principalmente, de uma mãe de autista. Vou passar para outra enquanto não ficar pronto. Outra aqui que nós estamos falando de saúde hoje, né? Queremos uma cidade com saúde, com qualidade, com tudo, mas na hora de abrir concurso, nós estamos pagando quase a metade do salário para os novos concursados. Então não vem médico para cá mesmo. Nós vamos continuar sempre tendo muitos convênios, muitos exames, tudo. Chega na hora de passar no médico, nós não temos médico, porque o salário é muito baixo. Quer fazer uma saúde de qualidade, então vamos começar pelo salário. Mas o salário, concursado, servidor público, não tem a mínima importância em São José dos Campos, não. Vamos empurrando com a barriga, a gente finge que contrata e continua pegando credenciados, continua contratando pelas terceirizadas e continua aí fingindo que está cuidando da saúde. O salário de uma prefeitura em São José concursado é R$ 3.937. Guararema está oferecendo R$ 11.794. Olha a renda de Guararema, a rede de São José. É um absurdo o que se faz aqui em São José dos Campos. Cada dia mais deteriorando com o serviço público, a qualidade da saúde, mas ganha na propaganda, porque em marketing político são muito bom, só fazem marketagem, mas chega na hora de arrumar um médico para atender nos consultórios, nós não temos. Mesma coisa que a guarda municipal. O concurso da guarda está em 5.356. Isso é em Jundiaí. Está entrando com salário inicial de 5 mil. E nós aqui, 3.600. É sempre uma porcaria. A Guarda Municipal, viu, Marcão? Você que é o defensor das Forças Armadas aí, você tem que ver aí, olha. Tem que ver o salário dos guardas, porque não é só de glamour que vive guarda, não. E nem de farda nova. Porque a farda nova não está pondo o arroz e feijão na casa dos familiares. Por favor, agora o último aí.
Ah, do Rio Comprido. Rio Comprido é uma terra que fica entre São José e Jacareí. A parte de Jacareí estão cuidando, o SAI já esteve lá para ver o negócio do esgoto, a prefeitura já esteve lá para ver o negócio de uma ponte. Enquanto isso, tem o lado de São José, que é lá na região sul, lá perto da Chácara Reunidos. Olha aqui o depoimento de um homem que tem que pegar ônibus. Hoje, para dar depoimento. Sim, e fora as pessoas idosas, as crianças que saem daqui, tem que subir tudo o morro para pegar o ônibus lá em cima. A gente gostaria que voltasse a linha 314 aqui para ajudar a gente, principalmente as pessoas que têm a deficiência física, que precisa de uma pessoa passar para poder levar ele, em vez que ele perde até consulta médica, porque não tem ninguém para poder subir ele até o ônibus, que sozinho ele não consegue subir. E para descer também é perigoso. Tem hora que deslancha a cadeira de roda. Então fica dependendo das pessoas. Chuva também. Estiver chovendo também. Quando está chovendo, fica lá em cima. Tem que descer a chuva todinha para lá embaixo. Estiver chovendo. O bondão não desce, para lá em cima mesmo que está parado. Você tem que descer na chuva mesmo. Tanto mesmo que a pessoa idosa, né? Com criança e tudo, né? Tá muito ruim o som, mas é o seguinte. Ele mora lá na Avenida 1, na parte de baixo da Avenida 1, tinha um ônibus 314. Retiraram o ônibus, que tem que fazer economia para a empresa, né? Que provavelmente essa linha não estava dando muito lucro para a empresa. Então resolveram simplesmente tirar o ônibus e largaram a população que mora lá embaixo. Tem que subir o ônibus, tem que subir o morro para pegar o ônibus lá em cima, perto da Dutra. Porque realmente, simplesmente acabaram com tudo e a população está lá, como esse senhor aqui tem que é deficiente. Ele é deficiente, não consegue subir no morro, ele tem que pegar uma carona. É uma região que tem muitos muitos vereadores lá. Por favor, vereadores, vão lá ver a região sul. A região sul está precisando muito mais do que quadrinha pintada, quadrinha colorida. Está precisando de muita atenção lá. Por favor, agora, isso daqui é a marginal lá da Avenida 1, lá no Rio Comprido. Olha aí, é lixo, lixo. Olha aí, ó, por onde as crianças têm que ir para ir para a escola. Olha aí, ó. Olha aí, olha, sujeirada, mato alto, sujeira, o que mais? É cobra que desce lá do morro também, que já falaram para mim, graças a Deus não cheguei a ver. Olha a qualidade do asfalto aqui, nem o antipoeira não é. Aqui é o anti-tudo, inclusive o antipobre. É o próprio poeira e antipobre. Eu queria só mostrar mais uma coisa, Pedro, o presidente, se me permite. Isso aqui é de uma mãe de autista que a gente tem que ter o maior respeito, por favor. Eu queria que o senhor escutasse também, porque isso é um problema da Câmara Municipal, da cidade de São José dos Campos, da saúde de todos, inclusive do Ministério Público. Ela foi dispensada desse grupo de apoio que começou com autista de São José dos Campos, porque minha filha é um autista nível 3, ela precisa de suporte, ela precisa ela precisa ser reabilitada no meio social. Apesar da minha luta, das minhas correrias aqui em São José dos Campos, infelizmente nós não temos apoio. O autista severo, ele é desligado das instituições, as instituições não sabem lidar com o autista severo. E a prefeitura, por sua vez, não dá nenhum apoio a esse público do autista severo. E eu hoje estou meio sem chão. Juro para vocês que eu estou sem chão. Sem chão. Porque é como se fosse, se tivesse dado uma facada no meu coração. Quando você, seu filho é rejeitado, você também se sente rejeitada. Quando seu filho é abandonado, você também se sente abandonada. E hoje, o grupo de apoio à pessoa com autista, chamado Gaia, que tem em São José dos Campos, acabou de desligar minha filha. Porque, infelizmente, como eu disse, eles não estão preparados para trabalhar com pessoas autistas, sabe por quê? Porque a verba que a prefeitura repassa para eles é só para trabalhar em equipe, trabalhar em grupo. Então hoje eles fizeram uma parceria com a saúde, mas de 0 a 6 anos, né? E os nossos filhos que necessitam de um apoio mais contínuo, como a minha filha e como muitos outros que foram dispensados de lá, eles precisam de uma reabilitação no meio social mais individualizada possível. Eles não têm vez, eles são descartados como se fosse uma roupa suja que tirasse e jogasse fora. Então hoje infelizmente, eu fiquei meio sem chão, porque
A minha filha foi desligada do centro de referência, como diz o prefeito de São José dos Campos, do centro de reabilitação, como diz o prefeito de São José dos Campos, chamado Grupo de Apoio à Pessoa com Autista. É, a prefeitura primando pela quantidade, não pela qualidade. O prefeito, ela é só mais um número, mas para a mãe, para as pessoas dos grupos de autistas que sabem a dificuldade, sabem a importância dessa vida que está sendo descartada hoje lá do Gaia. Próxima vereadora inscrita para falar no meio de Pinga-Pogo, a vereadora Juliana Fraga. Vossa Excelência tem o tempo de 10 minutos. Com a palavra, a vereadora Juliana Fraga. Boa tarde, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários da casa e todos que estão nos assistindo pela TV Câmara e pela internet. Eu vou retornar uma fala que eu já comecei semana passada mostrando a situação de alguns locais. Semana passada eu mostrei do Detroit, né, a situação de uma quadra do Detroit. E aí a gente vê tantas mazelas aqui na cidade de São José dos Campos, né, e não são poucas. E o prefeito anunciando viaduto, ponte, túnel, sendo que pessoas estão clamando, pessoas estão precisando de atendimento, de atividade, de educação, de saúde, de lazer, de cultura. E aí o feito aqui é o quê? Desde a ponte estaiada, há vias que não tem casa nem morador, há recapeamentos no centro da cidade, agora o túnel, né? É isso, que a população de São José dos Campos olhe, veja, escute o que está acontecendo aqui na nossa cidade. As pessoas estão sendo deixadas de lado, as pessoas. E aqui eu vou falar de campo de futebol, vou falar de quadra de futebol, vou falar de espaço esportivo, porque são locais onde as pessoas utilizam para o seu lazer, utilizam para a saúde, utilizam para a educação, utilizam para socializar. Utilizam, e isso transforma a vida das pessoas. Hoje eu estive no poliesportivo da Vila Tesouro, e é um poliesportivo bem cuidado, com bastante equipamento, com bastante curso, com bastante atividade, e isso faz com que a movimentação, as crianças estão lá fazendo esporte, os idosos estão lá fazendo natação, estão lá jogando tênis, há uma socialização entre jovens e idosos, isso é saudável, isso é bom. Isso sim é bom. Agora, o que eu vou mostrar aqui, infelizmente, são pessoas deixadas de lado, são bairros deixados de escanteio, são bairros esquecidos, população esquecida de São José. Aqui é o campo do Detroit, né? É um espaço de esporte e lazer. Tele Santana, do Jardim Nova Detroit. É um espaço que está abandonado desde o campo, né? Pode passar. Ali, semana passada, eu mostrei a quadra de Futebol Society, que é do lado do campo de futebol. Pode passar. Olha aí o estado do vestiário. Pode passando. Olha isso. Como pode um vestiário, um campo, uma quadra? Semana passada eu mostrei a quadra. Tem mais uma foto, pode mostrar mais uma. Olha lá, ó. A quadra que tiveram a capacidade de tirar a grama sintética que estava ruim e deixaram a grama sintética. Não foi um dia só para pegar no dia seguinte, não, tá? Deixaram lá, agora que estão começando a tirar. E não fazem mais que obrigação, não merece salva de palma, não merece obrigada, não merece nada, porque tem mais que obrigação cuidar e zelar a prefeitura. E aí está aí a quadra de Futebol Society, o campo do Nova Detroit, o espaço onde tem parquinho, onde tinha uma academia, ao ar livre, onde tem a quadra de basquete, está aí. Vocês estão vendo? Volta um pouquinho, está aí. Ou seja, naquele espaço que poderia ser um espaço onde a população poderia estar usando também à noite, completamente breu, escuro, não tem condições de utilizar. Então, desde o campo, a quadra não tem condições de utilizar. Então, é temerário. E ontem, quando eu passei lá, havia um morador falando que até para levar as crianças para brincar no parquinho,
fica complicado, porque um lugar onde não tem tanto cuidado, onde não tem zelo, as pessoas acabam estragando mais. Então a população pede o alambrado em volta do espaço, pista de caminhada, reforma da quadra de basquete, da quadra de futebol society, e iluminação, que é o mínimo. Que seja transformado esse espaço num espaço de esporte, realmente esporte, lazer, Tele Santana, com iluminação e com a possibilidade de uso pela comunidade. De repente, com uma sala para fazer ginástica. Então, é necessário. Esse aí está ali, ó. O breu que está lá no Jardim Detroit. Próximo, por favor. E aí, esses bairros que eu vou falando é aqui na região leste, onde tem representantes sim, onde tem vereadores que falam pela região, né? O que não tem é prefeito fazendo lá naquela região. Isso não tem, mas que tem vereador que denuncie, que mostra como está a situação, isso tem. Aqui é a quadra do Frei Galvão. O prefeito fez uma quadra lá no Frei Galvão, um espaço grande do lado da escola bonita que foi feito pelo prefeito Carlinhos à época. Aí o prefeito Felício foi lá, num espaço grande, fez uma quadra de 13 por 22. 13 por 22. Uma quadra onde já está quebrando, uma quadra onde não tem... rede de proteção. Eu estava lá e consegui gravar os meninos jogando à noite. Olha lá, ó. Olha que escuro. Tem uma luz lá que ilumina um pouquinho a quadra. E aí os meninos jogando, a bola foi lá para a escola. Foi para a escola, num chute. A quadra já é pequena, os meninos jogando não tem proteção, vai a bola. Ou seja... E tem espaço para fazer uma quadra decente, não uma quadra meia boca, né? Meia quadra. Porque se você ver bem, eu vou mostrar as quadras boas, interessantes, e agora acabaram de fazer uma lá na Vista Verde, e que tem que ser feito, sim. Mas lá na Vista Verde, por exemplo, a quadra é de 30 por 22, a metragem da quadra. Então, olha só, ali é uma meia quadra, né? Porque o prefeito faz em alguns bairros algo meia boca. E além de não ter iluminação, não tem proteção e descuidado, porque a quadra também daqui a pouco vai ter que retirar a grama sintética, porque também já está ficando danificada, porque tem uso. Existia, tinha meninos jogando bola lá à noite. Então, assim, e falta iluminação melhor, uma iluminação melhor. E não é por falta de espaço, não é por falta de dinheiro, não é por falta de interesse e vontade. Porque esse ano entregaram lá na Vista Verde uma quadra decente, uma quadra completa. Passa para mim, por favor, a próxima slide. Olha lá, ali embaixo é a quadra da Vista Verde. Novinha, linda, com toda a proteção, com toda a iluminação, com três garotos jogando. Lá no Frei Galvão tinha mais garotos jogando. Aqui tinha três garotos jogando, mas ok, está sendo utilizado. No Frei Galvão também está sendo utilizado. Mas eu não sei por que essa diferença. Porque lá no Frei Galvão faz meia quadra e na Vista Verde faz uma quadra inteira. Porque lá no Frei Galvão não tem tela de proteção e na Vista Verde tem a tela de proteção. Porque lá no Frei Galvão não tem iluminação e lá na Vista Verde tem uma boa iluminação que dá para os garotos jogarem até mais tarde. É isso que eu estou vindo aqui falar, e não é só angústia minha, é das pessoas que moram nessas regiões. Ali em cima então nem se fala. Ali em cima é o Coqueiro, Jardim Coqueiro. É o espaço do Jardim Coqueiro, ali é o centrinho do Jardim Coqueiro, onde tem brinquedo para as crianças, tem uma academia ao ar livre, tem esse espaço que a prefeitura foi lá para fazer uma quadra. Claro que ela foi lá para fazer uma meia quadra, uma quadra meia boca. E aí os moradores, pode ver, tem até a marcação lá, os moradores falaram que não. Tem espaço para aumentar um pouco mais essa quadra. Tem espaço para fazer uma quadra melhor. Tem espaço para fazer uma quadra onde tanto as crianças quanto os adultos possam jogar, possam se divertir, possam utilizar para lazer. O que a prefeitura fez? Simplesmente se retirou e nunca mais apareceu. Faz 5 anos que fizeram isso daí, essa marcação, e não voltaram. Não voltaram. É impressionante, São José, é impressionante como é bom viver em São José.
como a situação onde a prefeitura não olha, onde a prefeitura não quer saber, simplesmente foi e depois virou as costas e não voltou. Não voltou. Então, assim, isso porque a comunidade solicitou que aumentasse um pouco mais. Aqui realmente não dava para fazer uma quadra inteira, como dava para fazer no Frei Galvão, como foi feito na Vista Verde. Aqui não dava, mas dava para aumentar 3 metros de cada lado, dava para aumentar 1,5 metro de largura e 3 metros de comprimento, 6 metros. Ou seja, dava para aumentar, dava para ser uma quadra melhor. Mas não, viraram as costas e foram embora. Mas aí eu digo, por isso que São José não é a cidade inteligente, não é a cidade resiliente. Resilientes são os moradores, é a população. Porque esse pessoal do Coqueiro, pode passar, o pessoal do Coqueiro que joga nesse campo, que há muito tempo também a gente tem pedido para fazer alambrado, vestiário, para os times da região jogarem, do Jardim São José, do Coqueiro, do Frei Galvão, poder jogar nesse campo. Eles, o time do Coqueiro, apesar de todas as mazelas e de falta de interesse da prefeitura, eles foram vice-campeões no campeonato da CAF Amador. Porque são resilientes, porque vão, tem que pagar para jogar em outro campo. Então eu peço, senhor prefeito, olhe pela região, olhe pelo Jardim Nova Detroit, pelo Coqueiro, pelo Jardim São José. Lá também tem morador que paga seus impostos e que estão pedindo há muito tempo melhoria. Porque a última vez que foi melhoria lá no Coqueiro, por exemplo, foi na época do Carlinhos. Prefeito Carlinhos, fala o que quiser, mas ele fez, regularizou, fez a rede de esgoto, fez o parquinho. Agora, uma quadra que poderia aumentar um pouquinho mais, o prefeito não quis. Mas também temos esse campo, que pode ser utilizado por vários outros times, pode ser utilizado por vários times que não precisariam pagar para jogar em outro time, para treinar em outro campo, quer dizer. E aí está esse campo aí largado, que a prefeitura também não faz nada, e ainda tem morador morando, tem pessoas morando no vestiário, como eu já mostrei em outras vezes. Então eu peço, senhor prefeito, para que túnel? Vamos lá olhar para a população de São José, ao invés de túnel. Obrigado, senhor presidente. Próximo vereador inscrito para falar no momento de pinga-fogo, o vereador Roberto Chagas. Com a palavra, o vereador Roberto Chagas. Vossa Excelência tem um tempo de 5 minutos. Senhor presidente, tudo certo? Opa! Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores, público presente, os que nos assistem também pela TV Câmara. Antes de eu colocar meu vídeo, eu vou ler aqui uma matéria, só um pedacinho só o comecinho aqui. Pacote de obras na Avenida Sebastião Gualberto, em São José, deve custar 200 milhões. Principal via de acesso à região norte deve receber 2 novos viadutos, um túnel e uma terceira faixa em cada um dos sentidos. Conclusão da obra está prevista para 2025. Há 12 anos atrás, eu comecei um projeto que se chama Câmara Comunitária, que entra dentro da comunidade na região norte, buscando melhorias para a nossa região. Zona Norte, por muitas décadas abandonada, essa é a palavra. Eleito para colocar a Zona Norte no mapa da cidade, do mapa de investimento da cidade, fico muito, mas muito feliz e satisfeito com essa notícia, com a notícia do viaduto, com a notícia de mais uma faixa, com a notícia da Via Jaguari, os recapeamentos que estão acontecendo na nossa região. No fundo da nossa região, através desse recapeamento, recebendo a fresa em lugares esquecidos, abandonados. E hoje, poder vir aqui e dizer que aos poucos nós estamos colocando a Zona Norte no mapa de investimento da cidade, é gratidão, é satisfação. Representatividade. Por isso, Zona Norte, que nós trabalhamos e muito para ser eleito na região norte, para ter representatividade, para que um vereador de outra região não venha falar da nossa região sem conhecimento de causa.
Eu sou morador da região norte há 43 anos. Eu sinto na pele o que é morar numa região que foi esquecida há décadas. E hoje, poder vir aqui e ler essa matéria do viaduto, mais uma faixa, via Jaguari, tantas outras melhorias acontecendo na minha região, eu não posso ficar calado. Obrigado, prefeito Anderson Farias. Obrigado pela parceria. Vou agradecer quando a gente tiver que agradecer. E vou, sim, também apontar, quando tiver que apontar, os erros e as melhorias que precisam ser alcançadas e não são alcançadas. Betão, por favor, coloca o vídeo pra gente. Olá, meus amigos, chegando mais uma vez aqui com vocês, o amigo Roberto Chagas. Nós estamos em Santana, acompanhando o trabalho que está sendo feito de recapeamento também em Santana. Pedro Rachid, a Avenida Princesa Isabel, entre outras ruas que também irão receber o recap. Mas eu quero falar desse ponto aqui específico, ó, esse local, onde temos um ponto de ônibus, aqui próximo ao número 2017, Avenida Princesa Isabel. Por que eu estou falando desse ponto? Porque eu já estive aqui com o secretário de governança, já estive aqui com o diretor da CEMOB, para tratar dessa faixa de pedestre, que agora está apagada devido às obras que estão acontecendo. Esse ponto de ônibus é muito utilizado pelos idosos que vêm aqui na casa do idoso. E eles utilizam desse ponto para voltar para suas casas. Muitos deles moram longe, afastados. Os ônibus demoram a passar. E está ocorrendo aqui um risco, né, importante devido a essa avenida ser uma avenida muito movimentada. Então trouxemos o diretor da secretaria, o Marlon, secretário de governo, para que seja implantado aqui uma botoeira, aquele semáforo que você vem, né? Tem a botoeira no poste, você aperta, o semáforo fecha, para trazer uma segurança para esses idosos, e não somente esses idosos que frequentam a casa do idoso, mas também toda a nossa população aí, nossa comunidade que utiliza desse abrigo. Através desse recap sai a Fresa. A Fresa está indo também para as estradas, para as travessas, para as ruas dos bairros rurais. Vou dar como exemplo aqui o Buquirinha 2, né? Nós estamos fazendo um trabalho forte lá. Se Deus quiser, logo, logo, as principais vias, ruas desse bairro, aquelas que têm a subida bem complicada, que possam ser atendidas para trazer ali uma qualidade também de vida para aquela população que, quando chove, sofre com o barro, não consegue adentrar nem chegar até suas casas, e no tempo seco é aquele pó absurdo. Então, por isso, a gente quer aqui agradecer o prefeito Anderson Farias, que tem tido essa parceria aqui com o vereador Roberto Chagas na Zona Norte, fazendo com que a Zona Norte possa entrar, né, no mapa de investimento da cidade, a cidade que é muito bem atendida, e a Zona Norte não pode ficar de fora. E aqui, estando o vereador Roberto Chagas, vocês podem ter certeza que não fica de fora mesmo, que a gente vai para cima, a gente cobra, bate aquele papo, mostra o que precisa ser feito, ouve a comunidade, que é o mais importante, de ouvir a comunidade. Opa! E ao ouvir a comunidade, você entende os anseios, e por esse motivo a gente consegue atender com mais qualidade a população. Bom, para finalizar aqui, senhor presidente, para não tomar muito tempo, levar em consideração esse trabalho que é feito do recap na cidade toda. Existem algumas reclamações, mas lá na Zona Norte não tem reclamação, não. Lá na Zona Norte é satisfação, alegria de poder receber essas melhorias. E falando do recapeamento, dessa fresa, que está sendo retirada em vários pontos das cidades, sendo atendido, vereador Zé Luiz, dentro da região, vou até aqui dar um spoiler aqui, hoje o prefeito vai estar lá no Buquirinha 2, numa reunião importante, onde vai anunciar outras melhorias em relação à Fresa dentro desse bairro. Então eu não posso vir aqui hoje e reclamar hoje. Hoje eu não posso reclamar, Zé, do que está acontecendo dentro da Zona Norte, que é um trabalho árduo, difícil de se fazer. Política é muito difícil de se fazer. Quem acha que é fácil fazer política, que vai chegar aqui da noite para o dia as coisas vão acontecer, está enganado. Não é assim que funciona. Eu pensei que era fácil. No décimo dia de trabalho, já queria meter o pé na porta de
tudo quanto é secretaria, e depois que a gente entende essa questão dos trâmites de documentos, as dificuldades que é, mas da minha parte, da parte do vereador Roberto Chagas, incansável, essa é a palavra, incansável por busca de melhorias dentro da região e gratidão por aquelas que estão sendo alcançadas. Obrigado, senhor presidente. Questão de ordem, o vereador Juvenil Silvério. Vereador amigo Roberto Chagas, eu quero só compartilhar com você essas palavras, né? Na verdade, fazer política fácil é aquela política do quanto pior, melhor. Né? Você trabalhando na região norte, fazendo serviços, juntamente com o prefeito Anderson Farias, mas vem aqueles opositores à oposição, que para eles não tem jeito. Qualquer coisa que se faça, não presta, não dá certo, enfim, não tem jeito. Contra essas pessoas, lamentavelmente, é só a gente dar mesmo as costas, porque não tem como você contentar gente tipo. E Vossa Excelência trabalha muito bem, tem feito um belo trabalho, o prefeito Anderson Farias tem feito muito, não só pela região norte, mas também por toda a região da cidade. Eu estive no Galo Branco visitando esses dias, ali na região do Rig também, muito trabalho. Agora, no Jardim do Lago, estão fazendo o desenvolvimento, construindo uma melhoria para aquela região. João Dolfo Castelo duplicada, várias escolas, ou seja, por toda a cidade, José dos Campos, temos trabalho bem feito. Lá no Jardim da Granja, temos a nossa UBS nova sendo feita lá, não é? Muita coisa boa acontecendo na cidade de São José dos Campos. E claro, que o prefeito Anderson Farias, ele sempre fala, não é só o prefeito que faz, é o prefeito, é a Câmara, é o comércio, são todo mundo no objetivo só de uma cidade melhor. Isso sim é fazer uma cidade do bem, né? E nosso trabalho, Chagas, é isso aí, é dia a dia trabalhar. A nossa missão aqui como vereador e o prefeito, como prefeito lá, o Anderson Farias, é trabalhar. Esses que te criticam é oposição e ficam só de campanha. O problema deles é campanha, campanha, campanha. Calma, trabalha, mostra serviço que a população reconhece nas urnas o trabalho que está sendo feito. Questão de ordem, vereador doutor José Cláudio. Bom, eu sou uma dessas pessoas que mete o pau, entendeu? Não tenho nenhuma vergonha em falar. Sou um aqui, ó, dou minha cara a tapa, só que não sou do quanto pior, melhor, não. A gente, contra argumento, não se tem discussão, né, presidente? Tá aqui, ó, senhor Gilmar, aguardando uma cirurgia, um dos meus requerimentos, requerimento 2143/2023. 3 anos uma cirurgia de hérnia. 3 anos uma cirurgia de hérnia, o cara se arrastando de dor, entendeu? Então, quando a gente critica, não é quanto pior, melhor. Falar essa frase era lá da época do Lula, do Fernando Henrique, esse bando de copião que não tem argumento, fala essas coisas. Eu queria que alguém me provasse para que recapear a Avenida Ademar de Barros. Para quê? Qual o problema do asfalto da Avenida Ademar de Barros? Mas olha aqui no meu olho, quem quiser debater comigo, vamos debater. O microfone é para isso. Para que gastar dinheiro para recapear Ademar de Barros? Ou o começo da João Guilhermino ali? Para que isso? No trabalho do Chagas na Norte, eu acho que o Chagas tem feito, sempre fez um trabalho, desde a época que eu era diretor do UPA Norte, sempre fez, mas ainda falta muita coisa para a Norte. E aí tem Canindu 1, 2, 3, várias coisas, questão do tratamento oncológico no Pio 12. O que tem na Norte hoje é trabalho do Chagas. Agora, mau planejamento de obras, colocar asfalto onde não precisa, isso é uma vergonha. Montar um monte de obra na cidade ao mesmo tempo, durante o horário de pico, arrebentar com o trânsito da cidade para mostrar que está trabalhando. Pô, esse cara devia deixar de ser bobo. Mostra que está trabalhando, fazendo uma boa ação para a saúde, para o câncer, ou na região norte, e não em trocar asfalto da Avenida Ademar de Barros. Então, meu amigo, se a gente fala aqui, não é quanto pior, melhor, não. É para usar melhor o dinheiro público, é para isso que a gente está aqui. E não para puxar saco, para falar de obra que não tinha que ser feito na Avenida Ademar de Barros. Então, se quiser debater comigo sobre asfalto da Ademar de Barros, vamos bater. Ou, porque a gente, o bom vereador é aquele que fala o que tem que se falar, e não o que se quer ouvir. É que dá raiva o presidente falar do quanto pior é melhor. Então, alguém, vamos falar comigo se o asfalto da Ademar de Barros tem que ser trocado. É só isso. Próximo vereador inscrito para falar no momento de Pinga Fogo, o vereador José Luiz. Vossa Excelência tem um tempo de 10 minutos. Senhor presidente, boa noite.
Aliás, boa tarde ainda. Boa tarde a todos os vereadores. Vamos falar um pouquinho aqui de coisas boas também que estão acontecendo na cidade. Eu creio que todo vereador, ele acompanha tudo o que acontece na cidade e ele vai, logicamente, recebendo os pedidos, vai trabalhando o orçamento. Senhor presidente, uma das coisas que o vereador pode mais ajudar a cidade é realmente trabalhar a questão do orçamento, saber trabalhar a ideia do que é um orçamento, conversar isso com a comunidade também, porque o orçamento público, ele é finito, ele tem um tamanho. E é dentro desse orçamento que nós vamos buscando também apresentar obras, sugestões, tudo aquilo que o vereador pode fazer dentro da sua missão. E também dizer que diariamente, senhor presidente, nós recebemos denúncias de todas as áreas, da saúde também, todos os dias. E aí a gente vai dando o trato que deve ser feito, encaminhando para a Secretaria de Saúde, conversando com a Secretária de Saúde, conversando com os diretores, né? Não fazendo, talvez, o que a gente chama de efeito contrário, né? De querer tudo para a televisão, para a rede social, e às vezes até acaba prejudicando os munícipes. Mas, poderia colocar uma tela, por favor? Senhor presidente, hoje nós estivemos lá na parte da manhã, juntamente com o prefeito Anderson, conhecendo aí o novo time de voleibol de São José dos Campos, o Farmaconde, né? E, senhor presidente, como está bonita aquela arena, como está muito bem administrado, como lá está gerando emprego e renda para as pessoas, dentro do que nós chamamos de cultura, né? Entretenimento e esporte. Então, foi um momento bacana. E mais do que ver o time, um time reforçado para a Superliga, lá ficamos sabendo, vereador Fabião, zagueiro, mas gosta de vôlei também, que possivelmente o sul-americano de voleibol será disputado em São José dos Campos, né? E esse time representa o que no esporte nós chamamos de pedagogia do exemplo. Você tem a categoria de base e tem um exemplo lá na ponta. Ou seja, quem tem 12 anos sonha um dia, quem sabe, ser um atleta de elite desse porte, representar a cidade ou outro time. Então, ó, parabéns aos administradores do clube aí do São José Vôlei, do Farmaconde. Parabéns ao administrador lá da Arena, apresentou o primeiro aplicativo de uma arena. Ficou muito bacana. Então, eu creio que nós teremos jogos memoráveis esse ano lá na Arena com esse time e também lá com o futebol de salão. Estava lá também a nossa grande atleta, a Pâmela, que faz parte aí do hall de atletas que são exemplos em São José dos Campos. Então, isso é investir em pessoas. Próxima tela, por favor. Ontem também, senhor presidente, quando nós falamos que é um governo focado, uma cidade inteligente, que diariamente trabalha pelas pessoas, pensando em gente, onde o prefeito Anderson Farias entregou 52 certificados, licença, para os ambulantes da cidade, que durante muito tempo, senhor presidente, estavam aguardando, como se diz, esse comprovante de legalidade para todo o trabalho que eles fazem. Então, foi feita toda uma nova classificação, foi feito um novo cadastramento, foi dividido em áreas corretas, lá foi dado, inclusive, vários testemunhos de quanto que eles estão gerando aí no dia a dia. Vossa Excelência esteve lá também, senhor presidente. Então, foi um momento muito gratificante de ver nos olhos dessa comunidade de trabalhadores, vamos chamar assim, são trabalhadores do dia a dia da nossa cidade, felizes porque agora eles têm um certificado, né? Lembrando que faz 25 anos que não se tem uma emissão de novas licenças, né? E eu tenho certeza que eles vão poder cuidar melhor dos seus negócios,
melhor de suas famílias e também gerar aí geração de renda e de trabalho. O próximo, por favor. Senhor presidente, também na semana passada, na sexta-feira, com a presença do ilustre vice-governador do estado de São Paulo, o grande Felício Ramute, nós entregamos, a cidade de São José dos Campos entregou 35 viaturas elétricas zero quilômetro. Para quê? Para reforçar a segurança pública de São José dos Campos. Lá foi apresentado, então, inclusive, senhor presidente, o quanto que nesses 5 anos de viaturas elétricas, o quanto que o município já conseguiu economizar. Lembrando que são 30 delas diretamente para a Guarda Municipal, para a Guarda Civil Municipal e 8 para a Polícia Militar, dentro do projeto da atividade delegada. Lembrando, eu fiz questão de lembrar lá no dia, senhor presidente, e é bom que os vereadores também lembrem, a atividade delegada que foi votada nesse plenário. Vários vereadores que estão aqui participaram da elaboração desse projeto e também da votação que abriu espaço para a cidade ter também uma maneira também de contribuir para a segurança pública. Então, senhor presidente, são viaturas ótimas. E nós tivemos lá nas palavras do vice-governador o compromisso dele de levar também para São Paulo cada vez mais esse modelo, que é um modelo vencedor agora, ou seja, se venceu a questão jurídica, inclusive, de você ter carros alugados e também modelos elétricos. E para terminar, não sei se a gente conseguiu colocar a tela, não sei se é a última tela, se tem mais uma, acho que acabou, mas eu faço questão de dizer, São José dos Campos, vereador Marcão, até a palavra é um pouquinho diferente, mais difícil, mas essa aqui é a palavra correta, São José foi recertificado com o título de cidade inteligente, né? Então, isso é muito importante. A partir desses certificados, nós estamos tendo várias novas experiências em São José dos Campos. Nós estamos atraindo novas mentes para São José dos Campos, para trabalhar projetos. Então, parabéns mais uma vez à cidade de São José dos Campos, que foi reconhecida como uma cidade inteligente. E é a partir de um conceito de se trabalhar a cidade inteligente que você vai melhorando a vida das pessoas no dia a dia. Senhor presidente, por hoje é só. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Senhor presidente, contribuí aqui com a palavra do vereador Zé Luiz. Parabéns, vereador. Entender quando a cidade está crescendo, está se desenvolvendo, uma cidade resiliente, inteligente. E aí você mostrou aqui o que realmente é um trabalho de gestão com eficiência. Então, parabéns, prefeito Anderson, ao nosso vice-governador Feliz, que deixou uma cidade exemplar, redondinha, e ela faz por onde tem crescido cada vez mais. Senhor presidente, gostaria de fazer os seguintes pedidos. Votação em bloco. Inclusão de diversos documentos. Indicações 4705 e 4706. Requerimentos 2211 e 2212. E quero também fazer o pedido de destaque aos seguintes documentos, senhor presidente. Requerimentos 2143 e 2211. Obrigado. Em votação, o pedido verbal do vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Não, não, não. Tá, tá, tá. Oh, tá.
Passaremos agora ao processo de votação das atas e das proposturas constantes no expediente. Em votação, as atas das sessões realizadas nos dias 3 de agosto de 2023, a 42ª sessão ordinária, 8 de agosto de 2023, a 43ª sessão ordinária, 9 de agosto de 2023, a 9ª sessão solene. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em votação, os requerimentos que sofreram destaque pelo vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis aos documentos permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. São 6 votos favoráveis, senhor presidente. Com 6 votos favoráveis, o documento está rejeitado. Com 6 favoráveis, os documentos estão rejeitados. Em votação, os requerimentos e as moções constantes na pauta da sessão de hoje, 15 de agosto de 2023, como os documentos inseridos nessa data. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Justificativa de votação. Questão de ordem, o vereador Marcão da Academia. Senhor presidente, eu quero fazer aqui uma homenagem a uma pessoa muito querida, esse senhor José de Paula Santos, carinhosamente, né, chamado de Zeca. Faleceu agora, dia 14, né, ontem, com 80 anos, cunhado do nosso amigo, jornalista Roberto Matias, casado com a dona Conceição Alves por 50 anos. Deixou 2 filhos, o Marcelo e o Marco Antônio, netos e 2 bisnetos. Aposentado de CTA, dedicou sua vida ao trabalho e à família. Foi um dos primeiros moradores do Bosque dos Eucaliptos, quando as ruas ainda eram de terra e tinha poucas moradias. Amoroso, sempre ajudando e cuidando dos vizinhos, amigos e familiares. Deixa muita saudade e ensinamentos. Que Deus possa confortar o coração dos familiares, dos amigos. Nossa homenagem ao Zeca. Que Deus possa tê-lo conosco. Questão de ordem, a vereadora Dulce Rita. Senhor presidente, também queria pedir 1 minuto de silêncio para a senhora Suzana Veloso Braga Jorge, amiga queridíssima, morou muito tempo lá no Jardim das Flores, sempre foi uma pessoa muito de fé, muito do bem, sempre ajudando a tudo e a todos. Queria aqui deixar meu abraço para a família, falar que a dor dela também é minha, a dor da família também é minha. Passaremos agora 1 minuto de silêncio pelo passamento de Elias de Oliveira Santos, Fábio Antônio Serapião, José de Paula Santos, Suzana Veloso Braga Jorge, a pedido dos vereadores Fernando Petite, Marcão da Academia e Dulce Rita. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão.